cansativo assistir Bleach Urbano aqui com uma amiga. Ai, eu tô tão perdida, tá com lanche. Ou melhor, eu vou com requeijão, por favor. Tem tomate que eu não gosto muito. Eu não quero ficar isso daí. Tá enchendo nada. Entendeu? Tchau, né? Então, até domingo, eu acho. Essa é a galera do só umas letrinhas agora, né? Tem.